Aqui é o acampamento no quintal. Misericórdia. Tá muito frio, aí nós vamos fazer uma fogueira para nós se esquentar. E aí o sobrevivente da selva, é? Sobrevivente, ó. Lília, manhã e geu. Olha que fogueirona boa. Passa pra lá, carneiro. De novo, ele tá vindo pra cá. Vai! Eita, meu moço. Tem que ficar ligado direto agora. Tá molhada a lenha. Eita, chega que tá ficando quentinha. Olha que meio bom. Eu tô com calor. Vem mais de longe. Aí quando a fumaça vier, tu taca. Vai ficar com ele aqui direto, é? Sim, ligado direto. Não, de quando tá pronto, agora. Não, botar um ventilador aqui, aí pronto, aí resolve. Se já é pra esquentar o frio, botar o ventilador. Pegou já. Prontinho, agora sim, ó, já começou a assar o milhinho, ó. Já começou a assar o milho, já deu certo. Agora aqui a modernidade é muito grande, viu? Eu tô fazendo exercício. Esquentando fogo, olha. É nada, vai ficar com as pernas bonitas e fazer esquentando. Pensa, agora aí é uma praticidade muito grande. Na beira da fogueira fazendo exercícios. Não vai ficar bonita. Eita. Oxe, foi romântico aí, à beira da fogueira. Todo mundo assando milho, comendo milho. É um luau, é? É, falta só um violão agora. Muito bom, viu? Chama a Isaia pra tocar violão. Agora clareou, ó. Tá vendo que beleza? É, bom demais, mano. Eita, agora eu deixei uma assadeira ruim da fera aqui, viu? Olha, agora desandou tudo mesmo. Olha, aí todo mundo vai ficando ao redor da fogueira, vai chegando mais gente. Sim, olha, a tia Chique voltou, galera. Olha aí, ó, tá vendo? Voltou, tá de boa de novo, ó. Não foi nem anunciado a tia ainda, tá vendo? Não tava no almoço, chegou cansada. É isso aí, só faltou o Cido. É isso aí. Pois é, o primo Cido faltou, rapaz. Olá, galera. Se prepare, tia, que aqui quando qualquer sorriso é para ser filmado. Nós somos assim, sabe? Boa, né? É, a primeira noite já foi logo de fogueira, tá vendo? Para relembrar os São Joões. Cidiele chegou, o milho ia sobrar, mas agora não vai sobrar mais, né, Cidiele? Tem ali, não sei o que só tem ali ainda. É, tem milho sobrando, Cidiele, arrocha aí. Aí, tá vendo? Aí a galera vai se juntando. Essa fogueira aqui fica lá no grupo. Fica lá no grupo. Na brasa e faz nada, eu vou pisar na brasa. Pisa aí na brasa que o pé de alã é achatado, ó. Pitbull, raiva. Toma, bicho. Toma, bicho. Pitbull, raiva. Bicho vai doido da velha. Meu pé, cara. Vou levar pra Rila e Sandra um milhozinho, cara. Pois é, galera, quero agradecer a cada um de vocês por ter assistido nosso último vídeo. Que Deus abençoe, que tenha muita saúde e tenha muita paz. Tô levando ali pra Lília. Sim, meu Raimundo Viana, meu abraço, meu amigo. Dizendo que eu sou dente de coelho. Ô, rapaz, faz isso não. Eu vou ajeitar eles ainda. Abraço, meu amigo. Eu vou responder a ele. Olha, nós não vamos colocar móvel velho, não. Nós vamos colocar eles por enquanto, né? Que eles estão servindo, eles estão sendo úteis, né? Por enquanto. Depois, nós vamos colocar o móvel novo, se Deus quiser. Vamos montando de pouquinho, vamos substituindo os velhinhos, né? Olha, Lila, trouxe pra você. Olha que beleza. Pois é, ó, a Lila tá por aqui, ó. Essa querida. Fazendo lanches, é isso aí. Aí Raí tá fazendo as entregas e ela tá fazendo os lanches por aqui. Olha, vim me queixar com você, viu? Teve um cabo aqui que me chamou de dente de coelho. Por quê? Porque eu tô com dente grande ainda. Oi, não é pra chamar esse nome do meu esposo, hein? Tá vendo? Vi pra alguém me defender, né? Porque senão é gente. Só quem pode é eu. O nome dele é Raimundo Viana.
Abraço, meu amigo. Eu sei que foi brincadeira, que ele botou rindo lá. Pois é, tá me incomodando, não vou negar, né? Tá me incomodando, mas eu tenho que conviver com isso, né? Por enquanto. Doutor Oswaldo disse que vai dar um jeito nisso. Tem uma missão pra ele aqui essa semana que vem, se Deus quiser. Vou voltar pra lá, tomar a galera lá conversando, mais tia, mais todo mundo lá. Tá bonzinho, chegou Israel, chegou Cidiel, linda. Foi. Alan veio buscar umas espigas também, é isso aí. Tô assando lá milho pra galera. Pois é, ó, pra quem não tá entendendo onde é que nós estamos, ó, nós estamos ali, ó. Na verdade era pra galera tá todinha aqui, ó. Era pra tá todinha aqui. Mas nós resolveu acampar no quintal. Acampamento no quintal, ó. Aí tá todo mundo lá, ó, fazendo essa reunião lá. Um olho d'água, e tinha um terreno assim meio vermelho, sabe? Aí eu cheguei com enxadinha, comecei a futucar aqueles barrancos vermelhos, comecei a futucar por lá, caçando bal, pra fazer tijolo. Peguei a enxadinha, fui me ajeitando, fiz um chãozinho de cima do lombinho, fiz um chãozinho, aí comecei a futucar lá naquele canto lá, caçando barro, fazendo tijolo. Aí eu fui fazendo tijolo, mano. Um cheirinho velho de pedra, um barro velho feio. E eu não me desanimei não. Parece que é dois de presunto, como é? Que leva o sonho do caminho. Parece não que é, né? Aí eu fui fazendo barrinho, fazendo uns tijolinhos, fui ajeitando. Quando foi com certos tempos, oxe, fiz uma caída de tijolo. Aí toquei fogo no tijolo, fiz a caírinha. Chamei Pedro Macena, eu tenho um negócio, foi Pedro Macena e Mané Zuzu. E fizeram uma casinha desse tamanho, quadradinha, 4 compartimentos, a partir do meio assim. 4 compartimentos, saiu, quartinho, 2 quartinhos, uma cozinha. Eu não sei como foi que eu paguei o pedreiro, eu não sei, logo 2 pedreiros. Eu não sei como foi aquilo, eu sei que eu fui no tijolo, queimei e levantei a casinha. Era um tijolo, velho, cheio de pedra, areia, velho. Deu hoje tá lá naquele recanto de baixo. Tem mesmo, tem um tijolo meio xerenzado lá mesmo. Porque o tijolo não prestava. É, não presta, é. Aí quando foi com o tempo, puxando a casa, fui ajeitando. Foi que descobri barro. Agora foi que eu descobri onde é o barro. Agora tem barro lá. Primeira mesmo. Mas deixa que eu não. Deus sabia. Deus me mostrou onde era, mas. Perdeu a vontade agora de fazer. Deus não mandou eu fazer tijolo, mas eu não tinha inteligência de saber onde era o barro, né? Os saguinhos já estão arrodeando por aí, ó. Pois é. Nós ficou ali ontem, bem ali, ó. Já desmontaram tudo, tem até a lâmpada ali que tem que tirar, ó. Maravilha. Hoje o dia amanheceu desse jeito, ó. Desse jeito. Tranquilo. Calmo, que meio querendo chover. De vez em quando chove, aparece sol. Tá uma maravilha, viu? Pra trabalhar na roça desse jeito tá excelente, viu? Graças a Deus. Nós vamos voltar pra obra hoje com tudo. A graça de Deus. Tem porta para colocar, tem piso para ajeitar, piso para fazer. Tem bastante coisa. Isso aí. As plantas de lila, elas estão meio estranhas por conta do inverno. Tá meio esquisito que só. O inverno tem umas vantagens, mas tem umas desvantagens também. Mas eu mostrei as plantas, ó. Aí as suculentas, elas não se agradam não de inverno não. Isso aí, a pessoa vai ajeitando, tentando da melhor forma, né? Ver se consegue esconder elas um pouquinho da chuva, ó. Coisa linda, viu? Graças a Deus. Dando tudo certo. É isso aí, galera. Mais tarde eu mostro a vocês o que é que vai acontecer, certo? É isso aí. Obrigado de coração a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe. Que dê muita saúde, dê muita paz. Até os próximos vídeos, se Deus quiser. Valeu! Ao som da viola, eu quero falar de uma família que é de admirar, do homem direito e uma esposa decente. Seus filhos são frutos da boa semente. Tem Israel Dantas e vai no tesouro, tem Alan dos Pios. Esse
Esse é só o ouro, são 10 diamantes, diamante azul da dona Matilde e seu Antônio de Luda. Tem Jean Dantas e o Redjan, são em 8 irmãos e 2 irmãs, todos bem criados, com educação, pra servir de exemplo para o nosso sertão. Tem Israel Dantas e Vário Tesouro, tem Alan dos Pios. Esse é só o ouro, são 10 diamantes, diamante azul da dona Matilde e seu Antônio de Luda. Pra família Dantas eu deixo meu respeito, encerro a canção e estou satisfeito. Pra toda a família que é show de bola, recebam um abraço